Andrade, quem fala foi do Paulo. E aqui é o Alex, 12 de outubro, estaremos aí embaixo do pé fazendo uma mega festa pra vocês. E vem, meu formizeiro. Elas vão gritar, fazer o coração com as mãos, jogar os braços pra cima e depois sair do chão. Elas vão gritar, fazer o coração com as mãos, jogar os braços pra cima e depois sair do chão. Mão, ela vem, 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 vem. E a loirinha vem também, vem, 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 vem. Agora vem você também, morena, vem, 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 vem. E a loirinha vem também, vem, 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 vem. Agora vem você também.